Tempo fora. Ai, ai, os gatinhos juntos a brincar. No mundo da diversão, sem parar de cantar. Olá, gatinhos e gatinhas. Olha o que meu pai e minha mãe compraram pra mim. Olha o barulho. Gente, só mais um minutinho que o meu pai vai ter que cortar, porque eu não posso mexer com a tesoura. Filha, tem certeza? Cuidado pra você abrir e não explodir tudo. Que foi? Eu não abriu direito. Ah, não acredito. Faz a força aí, menina. Mostra os músculos. Gente. Ai, meu Deus. My God. Um kit de slime neon. Um kit de slime neon. Aqui tem esse ativador aqui. Ativador, olha que lindo. Daí tem essa cola amarela. Olha que linda, gente. Olha esse rosa. Oh my God! My God. E esse roxo. Olha que lindo. Ai, eu achei muito lindo. Olha esse verde. Que bonito. Amei. O glitter. Que lindo. Tem um glitter verde. Ai, que bonito. Amei. Ah, não. Um glitter de estrelinha. Oh my God! Amei. Tem mais coisa. Gente, eu não sei o que é isso, não. Mas depois a gente vai descobrir. Isso daqui. Também não sei, mas a gente vai descobrir também. Ai, meu Deus. Que tensa. Eu vou deixar aqui no papel. Jesus. Ah, não. Uma maletinha pra guardar slime. Que linda. Gente, agora bora fazer slime. Mas pra fazer slime eu preciso de uma cor de cola, né? Deixa eu ver que cor eu queria. Ai, gente, eu queria misturar todas, mas eu já sei. Eu vou escolher a rosa. Olha que linda. Yes! Eu vou colocar. Ai, meu Deus. Oh my God. Que linda. No mundo da diversão, sem parar de cantar. Ai, ai, os gatinhos criarem. Ai, gente, ficou muito linda. Eu vou deixar aqui de cabeça pra baixo, porque ficou um recheio. Daí depois no final, daí depois eu coloco de novo. Ai, eu tô muito ansiosa. Agora, nas instruções, fala pra colocar de pouquinho em pouquinho o ativador. Ai, eu não sei que eu já vi. Aí eu vou colocar um pouquinho do ativador. Isso, coloca um pouquinho. Ai, meu Deus, acho que foi muito. Ah, mexe, né? Vamos ver. Mexe. Ai, tá dando forma. Agora eu vou colocar mais um pouquinho. Será que o pessoal já fez slime? Ai, não sei não. Mas eu sei que a minha slime é a primeira vez. Ah, vamos ver no que vai dar, né? Mexe bem mexido. Ai, ai, os gatinhos criar e jogar. Tem aventuras mágicas onde tudo é fantasia. Ai, ai, os gatinhos. Não sei se eu coloco mais ativador. Como é que eu coloco mais ativador? Sei não.
Mexe bem mexido. Ai, eu tô ficando mais slime. De 1 a 10 anos, todos vão sorrir. Será que eu coloco mais ativador, gente? Eu não sei. Será que eu coloco mais ativador? Coloca mais um pouquinho, né? Eu vou colocar muito. Ui, foi muito. Nossa. Nossa, tá duro. Tenta pegar com a mão agora. Ai, calma aí. Peraí que eu tenho que raspar tudo pra colocar, né? Ah, agora já tá saindo, ó. Ai, eu tô saindo mais slime. Ai, gente. Meu Deus. Ai, tá mais slime. Gente, olha isso daqui, que linda! Gente, agora eu vou colocar glitter e eu já volto com vocês. Gente, olha como ela ficou com um brilho. Olha como ela ficou linda. Mas vamos ver se ela é neon mesmo? Olha aqui como ela é linda. Ela é muito linda. Olha isso daqui. Gente, parece uma galáctica. Galáctica. Gente, parece uma galáctica. Galáctica. Ai, ficou muito linda. Vocês estão vendo uns brilhinhos? Olha aqui que linda. Ficou muito estilosa. E ela é neon, coisa mais linda. Olha os brilhinhos. Olha. Aprovada, filha? Sim, muito aprovada. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal. Gente, olha que linda ficou. Ai, que linda. Linda demais. A cara, ela brilha. Olha essa menina. Olha aí os gatinhos juntos a brincar. No mundo da diversão sem parar de cantar. Ai, ai, os gatinhos criar e jogar em aventuras mágicas onde tudo é fantasia. Ai, ai, os gatinhos juntos a brincar. No mundo da diversão sem parar de cantar.